Club, beleza? Tô aqui fazer um unboxing hoje. É uma compra que eu fiz no Ruka Shisha, nome do meu amigo que tá filmando agora, o Thiago. E eu fui taxado em R$41 e... R$41,45 e foi declarado como alimentos. Eu pedi 3,550 kg de fumo. E 1 kg de presente. Essa compra veio em quantos dias? A gente pediu dia 30 mais ou menos, final do mês. Mais ou menos dia 30. Hoje é dia 13. Ah, não demorou muito. Veio rápido até. Tem uma nota meio adesiva aqui. Que cor é essa? Dá pra sentir um cheiro de Bloomist. Muito bom. Vamos lá. Veio um adesivo de um polvo do Ruka Shisha. Merda, bicho. Um clássico chupa-chups. Já temos cara um fumari White Gummy Bear. Temos um Blackberry da Fumari e um My Chocolate Chew, de novo, um da Fumari, que é muito bom. Já achei 1 kg aqui. 1 kg de Starburst Blue Mist. Dá pra sentir o cheiro já daqui. Isso é 1 kg de Blue Mist. Ele vem nesse saco aqui. É igualzinho o saquinho que vem no de 250 gramas, 200 gramas, 100 gramas. É o mesmo saquinho em tamanho família. Só o pote que é melhor. Que daí não é de alumínio. E o fumo não acaba... Não sei o certo, se é o termo certo a se falar, mas... oxidando. O fumo fica preto, a latinha estraga, vira uma merda. E 1 kg de Blueberry Muffin da Fumari. Esse saco enorme que vocês podem ver. Não dá pra sentir o cheiro. Tem mais 1 kg aqui. Que é o presente do Arthur, que eu fiz unboxing do KM dele já. Já fiz algumas reviews com ele. De 1 kg Starburst Coco Jumbo. Mesmo potão. Mesmo estilo de saco. E a última. Uma grande novidade. É um dos últimos fumos que a Starburst lançou, da linha Exotic, Starburst Blue Surfer. Tem um cheiro de blueberry mais puxado para azedo. Ó, como vocês podem ver, é o mesmo estilo de saquinho. Olha aí, chega aí. E na opinião. Cheiro cítrico, meio com blueberry, um limão com blueberry, alguma coisa assim. Não parece isso? É um limão, é, mais ou menos. Meio com limão com blueberry? Acho que não é um blueberry, mas... limão com alguma coisa. Um
Tá, essa aqui é uma coisa doce. Berry. E tem um certo mentolado. Dá pra sentir pelo cheiro uma certa refrescância, bem azedo. Bom, galera, eu acho que é isso. Eu me lembro de pedir isso, só se mandaram alguma coisa a mais. Pelo jeito não mandaram, mandaram só um monte de pipoca. Mas... eu acho que demais é isso, galera. Obrigado aí por assistirem. Qualquer dúvida, se quiser alguma review de algum desses fumos aí, só deixar um recado aí. Valeu, galera. Até a próxima. Valeu. We'll be right back.